do dia hoje é: o Marcos Desapegado vai ajudar você. Marcos, a minha geladeira, ela está fazendo um barulho estranho. O que será? O barulho estranho pode ser o relé. À noite pode dar uma queda de energia e o seu relé pode estar estralando com o térmico. O que eu devo fazer? Tire sua geladeira da tomada e não coloque na tomada durante 2 horas. Só volte a botar depois de 2 horas para que o motor esfrie e o relé e o térmico possa entrar. Então não indico que bote na mesma hora. Não tire da tomada e bote na mesma hora. Ô, desapegado, você também não aprende.